O Sabiá Laranjeira Turdus rufiventris é uma das aves mais emblemáticas do Brasil, sendo reconhecido por seu canto melodioso e presença marcante em diversas regiões do país. Ele foi escolhido como ave símbolo do Brasil em 2002 pela Sociedade Brasileira de Ornitologia, em grande parte por conta da sua associação com a música e literatura, como nas obras de poetas como Gonçalves Dias. Características físicas: essa ave apresenta plumagem parda no dorso, peito amarelado e ventre de cor alaranjada intensa, que deu origem ao seu nome popular. Mede cerca de 25 cm de comprimento e possui um bico forte e amarelado, característico das espécies do gênero Turdus. Habitat: o sabiá laranjeira pode ser encontrado em uma ampla variedade de ambientes, desde matas naturais até áreas urbanas, parques e quintais. A sua adaptabilidade o torna uma espécie comum mesmo em grandes centros urbanos. Comportamento e alimentação: é conhecido por seu canto complexo e melodioso, que pode ser ouvido principalmente ao amanhecer e ao entardecer. O canto do sabiá laranjeira é frequentemente associado à primavera, época em que marca seu período reprodutivo. Alimenta-se de frutos, insetos e pequenos invertebrados, desempenhando um papel importante na dispersão de sementes. Importância cultural: além de ser mencionado em poesias e músicas, o sabiá laranjeira é símbolo da conexão do brasileiro com a natureza. Seu canto muitas vezes representa um convite à contemplação da vida natural mesmo em meio ao cotidiano urbano.